camel's back. They just have to go, cause they don't know where. So all your favorite streets is appealing to see. You won't get undercounted cause you're damn damn free. You got a new horizon, it's ephemeral style. A melancholy town where we never smile. And all I wanna hear is the message beep. My dreams, they gotta kiss me cause I don't get sleep, no. So don't stop, shitty, shitty, shitty. How you got watch the gravity. Ha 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 ha. Don't shop, shitty, giddy, shitty. Keep high your captains in the steady. Watch the gravity. Ha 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 ha. Don't shop, shitty, giddy, shitty. Keep high your captains in the steady. Watch the gravity. Ha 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 ha. For long, the future is coming on. I'm happy, I'm feeling glad I got sunshine in a bag. I'm useless, but not for long. The future is coming on. It's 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 coming on.
is coming on. Então esse aí, pessoas, esse aí foi o vídeo do meu, da speed art do meu suposto avatar, né? Quer dizer, era pra ser meu avatar, não sei se tá parecido comigo. Tá tipo 10 mil vezes mais beleza do que eu, mas beleza. É, sei lá, eu botei meu nariz torto do mesmo jeito e... Sei lá, o penteado é um pouquinho parecido com o meu penteado, vai. Então, é. Enfim, eu resolvi entrar nessa moda que tava tipo 1000 desenhistas fazendo isso. O desenho de si mesmo com o estilo de desenho do Gorillaz, do... em homenagem à banda que tá retornando aí, com uma... que tá... fez uma nova música e tal. E esse personagem, tipo, ele era pra... eu tava em dúvida sobre... tipo, cada personagem do Gorillaz geralmente tem uma iluminação própria. É... no... na imagem que eu usei de referência. Tem um que tem uma luz azul, outro que tem uma luz verde e tal. Então eu decidi botar uma assim também, só que sei lá, o meu monitor parece que ele tem uma saturação maior. Então pra mim a luz estava mais forte quando eu botei. E eu acho que, ela, que outra cor ficaria melhor, tipo uma luz vermelha, mas foda-se, agora já foi. É, quando eu upei pro Instagram, fui ver no meu celular, tava tipo uma cor muito, muito apagada. Mas já era tarde demais, então... mas mesmo assim acho que foi legal. Então deem a opinião de vocês, se quiserem fazer alguma crítica, façam uma crítica construtiva, por favor. Pode me xingar à vontade. Na verdade, vocês podem falar o que vocês quiserem, pode falar que foi uma bosta que eu vou levar na zoeira. Então é... ou não, né? Vou ficar triste, mas beleza. É isso aí, valeu, falou.